Altitude. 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 Trem recolhido. Trem recolhido.
recolhido. Altitude, altitude. Altitude, altitude. Altitude. Altitude.
Trem recolhido. Altitude. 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 Trem recolhido. Trem recolhido.
Altitude. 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 Trem recolhido. Trem de pouso.
recolhido. Trem recolhido.
Altitude, altitude. Altitude, altitude, altitude. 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 Trem recolhido. Trem recolhido. Trem recolhido.
Oi, só uma aqui. Altitude, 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 altitude. Checar o trem de pouso. Trem recolhido. Altitude, altitude. Trem recolhido. Trem recolhido.
Trem recolhido. Trem de pouso. Altitude, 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 altitude.